noite do ataque do cachorro suicida. Banning College, we're up. We're promoting a blood drop. Isso, uma mãe dele que eu conheci também, com a Vânia, que é sua mulher, com o Damião, com a Andréia, com a Dona Maria. Com o Milão. Que foda que é. Ai, Sharabakanta Remanagasura Maga! É viva na Suri Viva! Tira a tampa! Porque eu vejo ainda o mistério de Deus! E só vai descendo! Tem bola ainda, tem glória ainda! Tem adoração! Tem vaso! Tem azeite aí! Alai, as crianças estão chorando. As crianças estão chorando. Essa vai ser uma longa noite. Acende tudo. Ai, puta sono que eu tô. Nossa, que é isso? Mais o quê? Shot, a helicopter. My boy. Nossa. Eu tô drogado, por acaso. Ué, eu desviei de nada? Mas que porra!